But I know the truth. At the moment of the kill, they are never more alive. Não, não, eu falei que era, você falou que não era. Vai logo por agora. Porra, outra era no buraco. Ah, leva ela, leva ela. Leva, leva. Ah, leva ela. Ah, não dei dano nele, tá bom. Macaco, tô da porra. Morrendo, mano, cadê o buff? Caralho. Morrendo, tem que ser daqui. Tá atirando em mim. Ó, tô vendo com a tia aqui por baixo. Matei a morte 100%. Cê dá. Morreu. Então peso da minha rola! Ah, se fudeu, cara, todo mundo. Não, não vira ninguém, não. Matei dois ainda, cara. Vamos botar pra ele na agora eu posso gritar, então. Aniquilação de equipe. Nossa! Ah, não, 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 não.